Hello, people! Estamos de volta com Critter Cove. E eu falo estamos de volta, por quê? Porque eu já tinha feito Critter Cove antes, mas eu fiz uma demo, que aparentemente essa demo ela pode continuar, né? Mas eu cogitei em começar um personagem novo, ok? Mas antes de tudo, eu gostaria de agradecer o Rob, da Gentleman Rat Studios, pela chave. Ele me deu, ok? So, I want to thank Rob from Gentleman Rat Studios for the key. Thank you very much. I'll be using this to play on a new character. É, acho que eu vou fazer um novo personagem. Então vamos lá. Vamos começar um novo jogo. Porque aí eu vou fazer um novo personagem também. Porque quando eu fui fazer o personagem na demo, eu tinha percebido que tinha menos opção do que como eles lançaram. Então quero fazer um novo personagem. O que eu posso falar sobre o Critter Cove? Eu tive um leve episódio de talassofobia, né? Que é uma coisa que eu tenho. Que significa que eu não consigo me sentir bem em mar aberto, né? E mar profundo e tal. E o Dev entrou em contato comigo e falou que não teria nada demais lá embaixo. Que eu não teria por que ter receio. Olha, parece que eles colocaram mais animal mesmo. Rapaz, que loucura. Ô, meu Deus, pera, para, calma. Eu lembro que o meu personagem era esse aqui. Pa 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 um pato aqui. Tem algum desses que parece um pinguim? Ah, tem como ser um robô. Assim, sinceramente, esse aqui pode passar, né? Ou não. Parece um tucano. Mas vem cá, por que que só a cabeça que tá mudando? Altura. Formato do corpo. Mais gordinho. Agora sim. É pássaro mesmo. Mano, acho meio estranho. Só a cabeça diferente, sinceramente. Então. Aqui eu lembro que eu tinha um problema com a cor. Porque era difícil conseguir uma cor. Não. Não fantasiosa. Não faça ideia que eu tô mudando, mas tudo bem. Vira uma cor não fantasiosa. Ok, isso aqui tá melhor que nada. Ah, dá pra meter isso aqui. Ah, tá. Eu acho que eu entendi agora. Ah.
Não dá pra mudar a cor do olho, não? Ah, tem. Meu Deus, calma. Formato do olho. Aqui parece mais interessante isso aqui. Isso aqui. Ah, a pupila pode trocar, calma aí. O cabelinho. Oh, meu Deus do céu! Ai, que cabelo fofo! Acho que eu vou botar esse aqui. E eu vou deixar esse roxo mesmo. Tá bonito. Apesar de que. Isso, um azul meio escuro. Peraí. Pronto. Consegui salvar a cor, porque agora quando eu for pro corpo. Ih, posso ser chifrudo. Ah, pá, mas o povo aqui, ó. Que isso? Tá amarrado. A cor do corpo, olha, tá vendo? Olha, ó. Ah, viu? Era isso que eu queria. Deixa eu ver. Acho que eu não vou botar nada no meu corpo, não. Tá bom. As unhas. Tá bom. As unhas do pé também. Meu Deus. Será que isso aqui me ajuda a nadar mais rápido? Vamos lá. Vamos trocar de roupa. Ih. Tá. Ah, eu quero um rabinho. Isso aqui. Eu posso botar nas costas? Oh! Ai, que lindo! Ai, eu quero asa de borboleta. Isso não tinha, não. Não lembro disso, não. Ai, eu quero asa de borboleta. Ai, que lindo! Vamos botar azul escuro. Aqui. Será um amarelo, talvez? Não sei. Tá, ok, melhorou. Ah, sei lá, eu tô achando esse contraste tão bonitinho. Ai, que bonito, eu achei. Talvez o verde. Vou botar um pouquinho mais verde. Né? Ou botar um pouco mais. Não, botar um pouco mais pastel. Cadê? Tá bom, tá bom. Agora o rabinho. Que é isso aqui? Misericórdia. Ah, o problema é que o rabo é pra cima, né? Aí ele atrapalha minhas asas. Ai, que coisa fofa! Tô tentado a colocar um rabinho pequeninito. Porque. Rabos gigantescos estão me atrapalhando, ó. É, pra combinar com minhas orelhas. Ah, mano, acho que vai ficar assim mesmo. É isso, asa de borboleta, rabo de coelho, sei lá. Orelha. Guerra. E é isso aí. Capitão, não. O nome. Lucky.
Lucky I mean. Eu não consigo ver o caixa baixa. Como é que eu deixo o caixa baixa? Ah, não, pera. Muito bom. Amigo, eu estou apertando, mas eu não estou apertando direito. Ah, ok, caixa alta. Caixa alta, L. Não. Apertei o Y, aí o Y foi. Tá aqui, eu sou ele dela. Precisa de ajuda, gerente de ilha. Você não aguenta mais a mesmice de sempre? Quer simplesmente ir embora? A oportunidade está à sua espera no lindo paraíso de Critical. Critical está à procura da pessoa certa para ajudar a transformar este lugar de uma jossa em minha nossa! Junte-se a nós para transformar a nossa vila no melhor destino turístico das redondezas. Você tem iniciativa, sabe lidar com ferramentas, está disponível para viajar, pode arcar com o próprio plano de saúde, é de boa com tubarões, trabalha bem em equipe, é imune à robofobia e aceita trabalhar por comissão. Se respondeu sim às perguntas anteriores, Critical é o lugar certo para você. A viagem à ilha está inclusa. Ao chegar lá, entre em contato com Finório para mais detalhes. A aventura no paraíso pós-apocalíptico está à sua espera. Não sou de boa com tubarão. Não sou. Ah, não, ele tá falando do chefe, talvez. Aí, ó. Que bonitinho. Fala, tu. Eu tinha esquecido. O jogo começa assim. Golfinhos me mordam! Que aventura bárbara e cheia de emoção foi essa? Nós teve sorte de chegar aqui inteiro. Do nada ele pegou um sotaque. Nós teve sorte de chegar aqui inteiro. Vem que matar fudar aqui no cais. Chegamos, foi na hora certa. Acho que o mar vai ter que esperar mais um dia para levar o velho âncora. Por que você não vai falar com o camarada que contratou nós? O nome dele é Finório. Vou ficar por aqui ajeitando o escritório portuário. Ele consegue falar portuário certo, mas não consegue falar o resto certo. Você não lembra do Kraken robô? Da frota dos pirata fantasma? De salvar nós de um redemoinho brabo? Pode crer, você é um marujo de primeira como véi. A âncora nunca viu. Você deve ter batido a cabeça forte mesmo pra esquecer tudo isso. Se foi sorte você segurar a onda por nós. Oi, se não fosse por você. Esquece. Nós tá aqui agora, já não tem importância nada daquilo. É melhor se concentrar nos trabalhos pra fazer. Finório tá esperando você em terra firme. Quem sabe ele tem mais coisa pra você fazer. Você fica com os olhos abertos perto dele, entendeu? Finório é sonso cheio de laiber. Pressione para abrir o dicionário. O diário, desculpa. Diário para acompanhar as missões. O mapa. Tá bom. Alô, alô. Eu lembro que tinha como correr, não tinha? O B pula, o A. Ah, aqui, ó. É o RB. Fala, tu! Ah, veja que finalmente chegou. É um prazer finalmente lhe conhecer. Mal posso esperar para começarmos a reconstruir Critical. Me chamo Finório. Sua mente brilhante por trás desse pequeno empreendimento. Também sou responsável pelo ferro velho e pela loja de presentes daqui. Se precisar de algo, apareça para conferir minhas mercadorias. Você provavelmente já notou que a vila não está em condições muito ideais. É o seu trabalho deixar tudo bem arrumado e no capricho. Transformar isso aqui em um destino de verdade. E quem sabe ganhar um trocado pelo caminho. Bem, vamos começar pelo básico. Precisamos resolver a questão da sua moradia. Não podemos deixar você dormindo na praia, não é? Pegaria mal. Felizmente, Finório já cuidou disso. Tome esta escritura de Critical Cove, praticamente oficial, e pregue na porta de qualquer casa vazia, qualquer uma você escolhe. Quando já estiver tudo resolvido, você vai precisar reformá-la. Mas isso não será um problema para uma criatura tão prendada como você. Por sinal, tem um pessoal que chegou aqui um pouco antes de você.
Será bom visitá-los para dar um oi, já que você já vai sair à procura de uma casa? Ambos moram na praia, um ao oeste e outro ao leste. A ilha não é tão grande assim, não vai ser difícil encontrá-los. Passo aqui e converso com você de novo quando sua casa já estiver pronta. Há muita coisa a se fazer. Tá bom, ah. Mano, eu lembro que no meu outro tinha pego esta casa aqui, ó. Porque ela é grandinha. Ela é grande. Vou pegar essa daqui mesmo de novo. Ponto. Deixa eu falar com o povo da ilha. Olha o B que pula. Eu sei que eu vou precisar de madeira e pedra. Ah, o primeiro amiguinho. Hello, amiguinho. É verdade que você é sonso? Mentira. Nunca falei um negócio desse, que horror. Ah, oi! Você é recém-chegado por aqui? Me chamo Samuka. Cheguei há pouco tempo aqui também. Meu nome é Lucky. Você não faz ideia de como é bom te conhecer, Lucky. Eu já estava começando a pensar que me enganaram para que eu viesse morar aqui. O panfleto dizia um paraíso tropical está à sua espera. Não dizia nada sobre morar numa barraca maltrapilha na praia? Achei que eu nunca conseguiria sair dessa praia. Mas você parece ser alguém que sabe como resolver as coisas. Quem sabe a gente comece a ver algum progresso, não é mesmo? Estou muito feliz por ter te conhecido. Se tiver alguma coisa que eu possa fazer para ajudar, é só falar. Bom, tá bom, né? Falei com um, falta falar com outro. Mas deixa eu botar as coisas que eu preciso pra minha casa. Ui! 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 Ui, ui, ui! Ah, não, pera, passei. Doar é ótimo. Não, eu preciso de só mais uma madeira. Só preciso de uma madeira. Consigo pegar por aqui? Muito legal. Eu peguei uma nova receita. De quê? Eu não faço ideia. Projeto liberado. Lata. Tá bom. Vrido. Pronto, agora nós vai conseguir terminar a casa. Muito bom, tava escrito em inglês ainda. Ah, que bonitinha minha casa. Aí, agora vamos falar com outro cara lá. Eu lembro que a outra pessoa do lado leste é ridícula. Escrota. Aqui? Não, acho que é mais pra lá. Sai, Finório! Não, para de correr atrás de mim! Não, não corre atrás de mim, não. Oi, ô tu. O que é? Você não sabe o que faz o de caçame teu focinho na chamade? E quem é você mesmo? Meu nome é Lucky. Lucky? Ah, é marinheiro novato. Você não é como eu esperava. Eu sempre soube que marinheiros deveriam ter um ar de valente e eficiente. Se não, me chamam Pirraça. Praticamente a única adulta em toda essa ilha. Bom, não vou atrapalhar o seu dia agitado e sair por aí catando todo o lixo aleatório que vem pela frente. Tenha um bom dia, Lucky. Sim, ela tem voz grossa, foda-se. Vejo que finalmente arrumou onde morar. Bufufa! É uma ótima casa, mas não deve estar mobiliada. Já sei. Você precisa de um presente de casa nova. De graça, claro. Digamos que é um adiantamento pelo serviço a serem prestados no futuro. Bom, deixe-me dar uma olhada. Ah, aqui está. O item perfeito para deixar a sua casa mais aconchegante. Bufufa!
Você é o quê? Um Pokémon? Tá falando o nome? Ah, uma cadeira, obrigado. O que eu faço com isso? Coloque dentro da sua casa, óbvio. Este espaço é seu e você pode decorar como quiser. Ah, parece que todas as casas novas já vêm com dois baús simples. São muito úteis para guardar suas coisas. E por algum fenômeno da natureza que não consigo explicar, o conteúdo dos dois está interligado. Como assim? Se você colocar um item em um deles, poderá ser salvo de qualquer baú que você tiver. É ciência? Magia? Talvez apenas mais um dos mistérios inexplicáveis da vida. Mas é extremamente útil. Você pode colocar um dos baús ou os dois onde for conveniente. Eu sugiro que coloque um deles próximo à oficina. Bom, já vão indo. Minha loja não vai funcionar sozinha. Mas antes que eu vá, tome aqui um panfleto que fala sobre esses conceitos básicos de decoração. Tenho certeza de que sua casa vai ficar nos trinques rapidinho, Lucky. Com toda a sua criatividade, não esperaria menos. Abre o inventário, selecione o item que deseja posicionar. Tá no modo... Olha... Vamos adentrar minha casa e colocar... Ok. Ah, eu já vim com uma... Ok, muito bom. Aqui, tururu. É isso. Falar com Finório novamente. Ah, ele tinha falado uma parada que eu acho que eu não tinha feito no outro. Pronto. Ele fala que vem dois baús e eles são interligados. Que ele fala pra botar o segundo baú próximo da oficina. Pronto. Oh, meu Deus. Ah, Lucky, que bom que veio até aqui. Temos uma coisa, muita coisa pra fazer e poucas horas no dia. Temos que começar a arrumar essa vila, mas antes preciso que encontre o nosso robô quebra-galho desaparecido. Cobrielson. Cobrielson! Ele deve ter ido até a praia se molhado de novo. Eu sempre falo pra ele ficar longe da água, sabe? Mas ele não consegue evitar. Ainda bem que ele tem um sinalizador de rastreamento embutido, então não deve ser difícil de achá-lo. Vou só te incluir nas permissões aqui e pronto. Agora você vai poder rastrear o paradeiro dele no seu mapa. Vai precisar desta lata de óleo quando encontrá-lo. Espirre uma ou duas vezes nele e vai ficar 100% de novo. Ai, me faça um grande favor dando uma mãozinha a ele depois que ele sai do sufoco. Está muito atrasado no reparo da oficina. Agora pode ir. Nada de enrolação. Quero antes você encontrar Cobrielson. Mais rápido teremos uma oficina funcionando. Então, eu já sei onde é que tá o Cobrielson, que eu lembro da demo. Como eu vou te falar? Na demo. Eu demorei pra achar Cobrielson. Foi difícil. Foi difícil. Tadinho de Cobrielson. Cobrielson, hello! Como vai? Por favor, Finório, rápido. Tome-lhe. Tique, tique, tique. Modo feliz ativado. Todas as juntas parecem estar funcionando novamente. A unidade agradece ao saco de carne pela ajuda. Costuma-se trocar informações ao conhecer uma nova forma de vida. Sua unidade se chama Unidade Autônoma de Trabalho e Construção número 2347 PJF5.
Mas já que a sua CPU orgânica não opera com desempenho máximo, pode se referir a esta unidade aqui como Cobrielson. Eu sou o Slug. Agora que as informações já foram trocadas, essa unidade soube que é uma tradição oferecer um presente para demonstrar gratidão pela ajuda. Já que sacos de carne possuem mãos macias e carnudas, inadequadas para partir metais ao meio, esta unidade oferece a Lucky um projeto de mão artificial para suprir a falha no seu design. Use o projeto para aprender como fazê-la. Depois vasculhe a região e colete os recursos necessários. Por fim, monte os recursos para fazer uma chave inglesa. Lucky verá que a chave inglesa será muito útil. Esta unidade está ciente do quanto os sacos de carne apreciam instruções escritas em forma de lista. Serão entregues agora a Lucky. Siga as instruções para aumentar o seu leque de habilidades. A fase de recompensas da nossa interação está encerrada. Esta unidade retornará à oficina agora. Esta unidade aguarda a nossa próxima interação ao chegar lá. O auxílio de Lucky é necessário para outras questões. Pressione para baixo, na parte superior, para a migração. Selecione o item que deseja criar. Não, não, não. Ok, Ju. Aprendi, chave inglesa. Olha, dá pra fazer uma fogueira. Ah, fogueira pra fazer comida. Oh, meu Deus, vem o outro ali correndo. O que você quer, tio? Foco de agora não. Estressa não. Ô, Jesus Cristo, que você tá correndo atrás de mim? Opa! Esse camarada que eu tava mesmo querendo encontrar. Ô, velho, que eu andou matracando com as ideias aqui com minha cabeça de tabarão, velho. E percebi que você não é bem um comandante se não tiver um barco. Por sorte, minhas barbatanas já construíram um bocado de barca na minha época. Será o maior prazer disponibilizar meu serviço de carpintaria naval com você. Mas a minha cartilagem, velho, não sai mais. Não são mais a mesma coisa. Não posso ficar futucando essa ilha toda atrás de peça. Isso aí fica por sua conta. Para que o âncora aqui possa construir uma bela embarcação para você, que não vá afundar quando o mar ficar revolto, você vai precisar de três coisas. Todo mundo sabe. A coisa que mais afunda os barcos é a água entrando neles. Então a primeira coisa que você precisa é um casco que dê para navegar. Além disso, sua bota vai ficar sequinha. Você também vai precisar de algum tipo de motor para fazer o barco ir onde você. Onde você quiser que vá. Confia no véu âncora, não deixe sua viagem nas mãos do mar. Ele é instável e traiçoeiro. Ali tem um péssimo senso de direção. E por fim, procure algum tipo de poste com um lampião. É escuro lá fora e você pode querer uma luz se quiser lá um pouquinho, sei lá. Acha esses itens, traga pra mim e âncora vai fazer um belo barco pra você. Já anotou o pedido, Maruji? Agora pode ir. Ai, credo, o povo só sabe pedir as coisas. Quero fazer um machado logo. Machado! Falou que estavam conectados? Saudações novamente, saco de carne Lucky. Esta unidade fica feliz em ver que seu prazo de validade não venceu desde a nossa última interação. Mano do céu, que horror. Esta unidade está passando por dificuldade. Alguém montou essa barricada de madeira em frente à oficina, de maneira completamente desordenada. Esta unidade não pode efetuar os reparos na oficina até que as barricadas sejam removidas. Modo pergunta ativado. Quem sabe o saco de carne do aqui não poderia auxiliar essa unidade na remoção dos seus obstáculos? O saco de carne tem mãos macias e carnudas que são inadequadas para cortar estruturas de madeira maciça. Se você tentar cortar madeira com mãos carnudas, elas provavelmente vão cair. Meu Deus. Esta unidade oferece a Lucky conhecimento de como fabricar um membro artificial de corte. E use essa ferramenta de corte para destruir essa barricada que está bloqueando o acesso à oficina. Modo aviso ativado. Usa a ferramenta com responsabilidade e não cai na tentação de partir seus colegas cidadãos ao meio. Isso invalidaria a garantia deles.
Quando o Luke tiver terminado de remover a barricada, esta unidade poderá examinar a oficina mais detalhadamente. Machado. Machado simples. Ué, não tem... Não tem madeira? Rapaz, nenhum nem outro. Que loucura. Para, meu Deus, os peixes. Aqui. Ah. Tadadã! Antes de ajudar o cobre-elso de um... ainda... Fazer um negócio aqui. Vou tentar fazer uma fogueira. Mas eu acho que cortando eu ganho, não é? Pera aí. Não, ganhei tábua. Madeira, normal. Pronto, isso aí. Pronto, não vou falar com você agora não. Calma aí. Fazer uma fogueira, porque eu lembro que tem como você fazer comida. Comida da energia. Ó, viu? Não vou começar a cozinhar agora não, vamos lá. Ótimo. Uma oficina em pleno funcionamento é necessária para realizar reparos no resto das estruturas da cidade. A maior parte dos reparos na oficina foram concluídos, mas são necessários recursos adicionais para terminarmos a obra. Esta unidade requer a sua assistência para procurar os recursos em falta. Infelizmente, alguns recursos necessários estão localizados debaixo... d'água. Sua carcaça orgânica é a prova de oxidação, portanto, recolher o que precisamos não deve ser um problema, a menos que lhe falte ar. Neste caso, acaba seu prazo de validade. Esta unidade recomenda que evite isso. Será fornecido um recipiente para depositar os suprimentos necessários para reparar a piscina. Coloque os suprimentos que encontrar dentro do recipiente. Lucky, tem alguma dúvida? Os recursos necessários devem ser fáceis de encontrar. Madeira e pedra podem ser coletados do chão. Esta unidade detectou que o saco de carne Lucky não dispõe dos meios necessários para inspecionar os arredores em busca de recursos. Sua unidade ajudará Lucky a compensar o que é claramente um equívoco do seu design. Lucky deve adquirir conhecimento sobre o detector de recursos, uma ferramenta que inspeciona os arredores e exibe os recursos no mapa do saco de carne. Ele chamou de sapo de carne, eu não aguento, mano. Esta unidade irá direcionar Lucky a uma oficina submersa nas proximidades. Quando for necessário, essa unidade de formação e locação... Oh, meu Deus. A reparar a oficina tá de boa. Acho que limpando aqui o máximo que eu puder. Eu já consigo o que é necessário. Ai, meu Deus, estão dando tábua de madeira. Pode sair, mulher chata. Pirraça.
Metal já foi o suficiente, agora madeira. Sai, vocês dois! Estão vendo que eu tô com uma machado na mão? Você é doido? Pode sair, que eu tô com os machados na mão, cara. Pelo amor de Deus. Dois só. Preciso mais seis. Eu tô ficando sem energia. Não tem energia. Vou ter que fazer o que todo mundo faz. Mimir. Dormir até de manhã. Não, tá, viu? Bora. Bora sair da porrada! Sai, meu Deus, vocês são muito chatos. Ah, o jogo foi salvo, porque eu dormi. Minha senhora, olha, fala logo o que você quer. Eu tenho uma coisa inusitada na praia e pensei que vocês me amaram. Uma garrafa, mas tem quase certeza que alguma coisa dentro. Não vou tocar nesse troço de jeito nenhum, que essa mãe de onde você andou. Pegando mãozinha suja, então imaginei que uma garrafa velha encardida dando sopa na praia seria sua cara. Venha comigo que te mostro exatamente onde está. Tem coisas melhores pra fazer com o meu dito que ficar te esperando. Tipo, tô nem aí. Tá bom, chata do caceta. Ô, minha senhora, pra onde que é, cara? Fala tu, você é insuportável. Misericórdia, o troço tá como? Ó, já foi suficiente, pronto. Ah, tá. Uau, seu legítimo mapa do tesouro. Aposto que você, se você segui-lo, vai encontrar algo maneiro. É assim que funciona o mapa do tesouro, sabe? Você simplesmente procura o um lugar marcado com X e cava. Super simples. É tão simples que até você consegue. Vai precisar de alguma coisa pra cavar. Não olhe pra mim. Parece que sou feito de paz ou algo do tipo. Tente falar com o âncora. Provavelmente não tem mais ninguém em toda essa ilha que tenha desenterrado mais tesouro que aquele velho tubarão. Aposto que ele tem uma ult cheia de paz que você pode usar. Eu fiz uma boa ação no dia. Hora de ir embora e deixar você com a sua brincadeira na terra. Falou, Zé... Zé o quê? Zé Ruela? Deixa eu meter a porrada nela. O tubalão, se eu não me engano, ele tá pra cá. Yeah. Hello, my friend! Só uma chacota de tubarão pirata pra você. Os tempos que eu ando com a câmera ficando passado. Você achou o mapa do tesouro, não é? Âncora tem um bocadinho de experiência com o mapa do tesouro. Você encontrar onde está o X e derretar tudo. Bem facinho. Preciso mapar. Você achou o mapa do tesouro, não tem nada pra usar pra desenterrar, não é? Âncora já passou por isso, mas às vezes que tanto tente que tem. Tá com sorte, né? Que eu preciso fazer uma pá nova com os treques que dá pra achar por aí. Vou compartilhar com você meu traquejo pra fazer pá. Afinal, nós não podemos deixar você ficar de joelho e meter a mão na terra numa tentativa desesperada de pegar o tesouro. Ia ser humilhante. Vamos fazer mapa. Mapa simples. Mas antes disso, antes que eu perca o que eu peguei, vou botar ali, ó. Pronto. Oh, meu Deus do céu.
Fica aí até amanhã agora. Olha, mano, é que dá pra fazer a parte simples. Yay! Não deixe de cavar, não deixe de cavar. Quando o banho terminar, nossa linda vai falar e vai. Olha como é que tá tudo limpo. Vamos tirar isso aqui. Isso aqui. Obrigado. Mano, eu lembro que o poste. Tava num lugar super fácil de pegar. Correndo com o machado na mão, não. Cara, o quê? Como é que eu faço pra... Ah, tá. É até bom porque o X tá pra o mesmo lugar que eu tenho que pegar o negócio. Tá, pra lá! Nojenta. Frutinhas! Ah, é. Isso aqui é... coxa de frango. Oh, meu Deus do céu. Viu? Gostou? Eu comi uma coxa de frango assim? E uma coxa de frango da árvore? Madromets. É ali, né? Rapaz. Estação de culinária. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Apesar de que eu já tô aqui, né? Podia fazer a outra missão. Acho que é lá pra cima. Onde que é mesmo? Ali, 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 ali. Será que tem dano de queda? Não, graças a Deus. Hello? Bancada de fabricação de móveis. Que loucura! A música mudou?
incômodo. Ah, mano, sai pra lá, ô. Sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Tu, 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 tu. Como é que eu faço a... A repimboca da parafuseta. A estação de culinária, eu faço como? Ué. É um prazer para a sanidade iniciar que os reparos na oficina foram concluídos. Por favor, exercer a paciência enquanto a sanidade de mobs andames inaugura a oficina para que o saco de carne utiliza. Ah. Olha quem apareceu. A oficina. Hello, oficina. Peraí que eu já vou tentar fazer um negócio aqui. Forja simples. Aqui, estação de culinária. Ah, mano, eu preciso achar um... O negócio da parada da rebimboca. Ódio. Ah, eu posso fazer a panela. Para fazer a estação de culinária, eu preciso de uma... Ok. Ah, vou falar com o tio da galera. Não, tá bom. Uma cadinha vem de fábrica, uma forja simples. Simples, uma cadinha, uma forja simples. Tá, ele fala que eu vou achar um monte de coisa. Eu quero tentar fazer. Vou fazer o detector de metal. Melhor. Detector de recursos. Apesar de que eu posso fazer primeiro... Pra cá, não é? Eu lembro que tinha um... É um poste aqui em algum lugar. Para! Ah, mano, você não vai me deixar em paz, né? Caramba, Ron Ron. Você só, tá só o bagaço, Lucky. Tem ralado tanto por nós que esqueceu de se cuidar. Talvez vocês vão comer alguma coisa e descansar. Você, mas eu sempre me sinto melhor depois de comer uma bela carne grelhada. Isso é tão fácil fazer. Achar uma fogueira, depois disso já um caldo de coxa de frango e espero que fique bem assadinho. Pode falar, no... parando de falar mal de mim. Aqui! Pronto. Aí agora eu acho que eu posso dar isso tudo pro tubalão. É, eu vou deixar a fogueira lá, eu não vou conseguir fazer um negócio de comida até agora não. Eu vou deixar fazendo as comidas lá. Tu, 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 tu. Como é que bota mesmo as coisas? Ah, tá, essa. Mete fogueira. Começar a cozinhar. Vamos cozinhar. Frango, mais frango, mais frango. Obrigado, tá? Vamos consumir a carne galhada. Olha! Vamos ver o que é isso aqui.
Um por um é sacanagem. Uma gororoba. Ai, que nojo. Será que eu passo mal? Passa. Eu perdi vida. Ai, meu Deus. Eu levei porrada. Vamos ver isso aqui. Traz os materiais pra ele. Marola! Você achou uma espécie que eu tava precisando pra fazer um barco pra você? Uma bela embarcação, bote fé. Enfim. Tá bom, enquanto isso, não vou falar com o Finório agora não. Eu vou dormir. Eu tô falando lá pra papai dormir. Vamos dormir até de manhã. Muito obrigado. Ok? Falei. Ok. A área da oficina tá suja? Já não limpei? Pera, só isso aqui que falta? Ah, não, aqui ó. Tadinha da oficina, toda sujinha. Meu amor, mais limpo que isso, isso aqui é o quê? O que tá faltando aqui, hein, ô? Seu corno. A área da oficina tá limpa, não tá? Não. Ou tá? Não tá? Do nada a música mudou. Dá pra fazer uma torneira, mas pra quê? Não sei. Isso aqui. Ok. A área da oficina está limpa. Mas pelo visto... Ah! Acho que agora limpou. O detector de recursos tá longe. Vamos ver se eu tenho medo. Encontrar mais gente e tal. Eu tô ficando nervoso porque tá começando a chegar a hora de eu velejar. Tá bom, ele quer que eu vá pra outra ilha pra falar com uma pessoa, pra pessoa vir pra cá. Não é isso que eu tô preocupado no momento. Ô meu amor, que é isso? Ele deve estar me esperando no cais, cadê? Ah não, acho que eu tô para lá. Olha aí. Fala tua.
Pititinga? Que é isso? Que nome horroroso! Que horror! Olha o nome do meu barco. Vou botar a caixa baixa. Nossa, ele não aceita. Arararararara. A Lucky Móvel. Sim. Se afundar, mãe, eu mando um olá pro David Jones. Eu vou meter a porrada nesse puto, mano. Não, eu não quero ir pra águas rasas agora. Eu quero ir lá pegar o negócio pra pegar os recursos. Olha, eu posso botar as marchas e tudo, olha. Eu sou de peixe. Não faz isso comigo não, mano. Vocês querem me surtar, cara? Pelo amor de Deus. Ah, eu sei que tá pra cá. Ah, tá bom, ok. Então, meu Deus, o que que é isso? Eu não tô conseguindo atracar? Atraquei. Vamos lá. Aprendeu detector de recurso, ótimo. Sobe! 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 Entra nesse barco, entra, pelo amor de Deus. Que nervoso. Ai, gente, o real não... Eu não sei explicar, cara. Tipo assim, eu tava jogando London All de boa. Ali, tem um monte de coisa ali embaixo que é pra eu pegar. Eu sei que esse é o foco do jogo. Mas... Mas, senhora, por que tu parou? O que é? Ah, que legal, ok. Parou rapidinho, tá ótimo. Porque eu não vou lá agora, não. Ah, eu tenho que fazer o detector. Tirar isso aqui daqui. Tá pra cá, não? Ah, dá pra mover. Tá o detector de metal. Para cá. Né? Ué?
pra me ajudar em alguma coisa? Ah, era. Ah, aparece no mapa. Nossa senhora, olha quanta coisa. Dá pra limpar aqui também, né? Eu queria fazer uma panela. Eu não sei como é que eu vou fazer a panela. Vamos comer isso aqui primeiro. Eu não vou pegar o barco agora, não. Me deixa. Vamos fazer uma forja simples. Ah, caceta. Forja simples. Meu filho, preciso... Ah, tá, ok. Esse aqui eu lembro da demo. Tem um lugar que é pra cá, que eu só consigo chegar debaixo da água. Era onde ele, esse corno do Cobrielos queria chegar. Ali, olha, olha. Vamos lá. Pegar o que, Jesus Cristo? Pegar nada. Deixa em paz. Ui. Eu tenho que botar uma bomba aqui, né? Parararara. Você aprende o quê? Uma fabricadora. Pera, eu passei rápido. Eu passei reto. Rápido. Macacão de flor. Vou trocar de roupa. O que eu faço pra trocar de roupa? Ai, que bonitinho! Ai, eu amei. Olha que roupinha bonitinha. Ai, que coisa fofa. Tem coisa pra pegar? Tem coisa pra cavar? Lá. Passei reto pelo naufrágio, né? Por causa do meu surto. Vamos lá embaixo. Tem alguma coisa aqui que eu preciso pegar. Cadê o negócio que eu preciso pegar? Picha, aqui. Pronto. Deixa o resto pra lá. Deixa o resto pra lá. Acho que não, né? Eu poderia pegar isso aqui. O que é isso aí? Carga embrulhada. O que é isso aqui? Cilindro enferrujado. Por isso que eu tinha que fazer o detector de recurso, porque às vezes eu preciso de alguma coisa específica e o detector de recurso bota no mapa. Agora posso fazer a forja simples. Não, né? Preciso fazer uma fogueira antes. Pronto. Agora posso fazer uma forja simples. Aí eu posso botar onde eu quiser, né? Cadê? Muito bom. Oh, meu Deus. Ah?
Dá pra criar barra de metal, placa de metal, viga de metal, tudo de metal. Mas a gente fala com o Gabriel som. Sai daí, mano! Oi. Barra de metal. Vou já uma barra de metal pra ele ver que tá funcionando. Ah, 20 segundos, tá bom. Cobre Elson! Cinco, quatro, três, dois, um. Obrigado. Parece que eu preciso trabalhar pelas máquinas de criação. Ah, água desgraçada e maligna. Que falta para construir uma fabricadora, mas para uma oficina funciona. Isso, não, não, não. Eu já peguei já. Peguei já, já tem receita. Motor simples. Motor simples aqui. Ele falou que eu vou conseguir aprender a fazer motor simples se eu mexer nas máquinas em volta da ilha. Tem como salvar? Olha, os meus amiguinhos. Bem, tem como salvar. Ótimo. Caixote pequeno! Vamos limpar essa cidade primeiro. Tadinha. Tadinha da cidade. Depois que você aprende a receita, você pode fazer várias ao mesmo tempo. Que delícia! Agora sim! Pam, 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 pam. Por exemplo, a gororoba eu não vou pegar, mas a gereia. Gelou! De alface esponza. Alface esponza! Virou ok. Vegetais grelhados! Que gostoso! Melhor que a gororoba. Oh, meu Deus, eu tô tentando botar a porcaria do negócio. Botando tudo, bota tudo, bota tudo, bota onde quiser. Ui. Eu tô quebrado. Ótimo.
Ah, eu posso trocar ali, ó. Baú da felicidade. Cacita. Pronto. Assim que eu sei qual que é da casa e qual que não é. Gente, vamos ficando por aqui. Tem muita coisa pra fazer nesse jogo, né? Esse era aquele jogo sandbox, né? Que você vai fazendo. Só que o meu maior foco foi um dos motivos pelo qual também o Dev entrou em contato comigo. Foi exatamente essa parte de mergulhar. Que eu tenho problemas. Então eu vou tentar, mas não garanto muita coisa, não. Tô tentando. Lodonaut foi, consegui fazer. Mas esse aí ainda me dá uns... Não sei explicar. Mas, vamos lá, né? Vejamos na próxima. Tchau, tchau!